tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mas gente, é super fácil de frango, com mussarela e batata. Já tá até cozidinha a minha ali. Mas antes de gente, queria pedir pra quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like, ative o sininho e compartilhe pra tá me ajudando. Então, simbora pra receitinha de hoje. Aqui a gente vai tá levando esse frango na frigideira com óleo, sal, temperinho que vocês preferirem na sua casa. Esse temperinho... sal, alho, cebola, esses trenzinhos e levar até deixar ele bem douradinho. O nosso frango está lá, eu vou pegar essas batatas aqui, que tem 7, 8 batatinhas. Vou bater no liquidificador com água e sal. Você ponha um meio copinho de água e bate. Bate até virar esse purezinho aqui de batata, que a gente vai colocar aqui numa vasilha. E esperar o nosso frango ficar bem douradinho.